entrando no parque. Bora! I am not stupid, you know, baby, my... Vamos conhecer o parque. Aqui fica o museu, salão de palestra. Abelha rainha feita em pedra. Museu Apícola. Aqui é o trabalho da abelha operária após o nascimento. Aqui é o desenvolvimento da abelha do óvulo ao nascimento. Os quadros. A colmeia de palha. Tem de barro. Aqui são variedades de mel, livro. As pelúcias. Aqui a variedade de mel, né? Que as flores fazem mel. Que as abelhas fazem mel através dessas variedades de flores. Aqui tem um trabalho feito à pedra da abelha rainha. Vale a pena visitar. Lugar diferenciado, passeio de lazer e também tem caráter educativo de aprendizado. E aprende sobre a vida das abelhas. Diversão garantida. Voltando a ser criança. Vamos brincar de balança. Adrenalina. Agora vamos fazer ginástica. Jumpy, jumpy. Yeah. Passando no trilho. Thank you.
esse negócio aqui assim. Caraca. Pessoal, seja bem-vindo à minha casinha de abelha. Oi! Achou? Oi! Olá! Vamos escorregar aqui? Olha o tubordão. Vamos ao labirinto! Oi! Tô entrando no Fábio. Ih, agora aqui não tem saída. Ai. Puxa, aqui também não tem. Vamos entrar aqui. Ai, encontrei a abelha rainha. Vamos apertar. Chuveirinho. Vamos de novo? Vai. Vamos lá. Chuveirinho. Ai, deixa eu dar uma chuveirada aqui porque tá calor. Ai, não encontrei a saída ainda. Vamos procurar a saída. Mas chuveirinho, chuveirinho. Vamos encontrar a saída. Ai, vamos lá. Ai. Encontrei a saída. Foi incrível e está sendo, porque sempre que posso estou aqui. Recomendo, pois é um grande aprendizado sobre a vida das abelhas. E ainda se diverte. Que lugar gostoso. O parque tem um foco educativo que mostra como vivem e se comportam as abelhas. Abelha rainha. Aqui tem mais uma casinha. Aqui é uma colmeia gigante. Abelha rainha, abelhas operárias, zangão, princesas, tá todos aqui. Eles estão enchendo, fazendo barulho. Olha o zum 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 das abelhas.